por que você me empurrou, Jamie? Estou aqui dentro! Eu sei que no passado não fui a pessoa mais fácil de se lidar, mas eu mudei. Jamie! É sopa e tá bem gostosa. Concordo plenamente. Jamie, posso provar que você não a matou? Jamie, eu fico tão feliz de tê-lo em casa.